está sujo, legal. Me ajeita aí, eu vou contar. Fica quietinho e vou tomar um banho comigo, como você me acha. Completamente acorda. Thank you.
Eu quero shopping, McDonald's, e eu tô bom aqui, e eu tô no mercado. Você vai apanhar! Se não vai vingar, eu vou te dar da gelatina. Tá de castigo. Toma.